sete saias essenciais que nós podemos ter. E sim, são essenciais e eu vou provar para vocês no vídeo de hoje. Claro, antes que vocês me perguntem, eu sim estou mais iluminada. E quer saber? A galera lá do meu closet ficou sabendo em primeira mão quando eu fiquei loira. Na verdade, iluminada. Lê, como assim a galera lá do seu closet? Que negócio é esse? É um grupo VIP, amor. Exclusivo. Tem mulherada lá de primeira e eu estou esperando você lá no closet da Lê. Também tem muita novidade vindo por aí e com exclusividade, as mulheres que estão por lá vão se beneficiar primeiro. Então, eu te espero lá, o link está na descrição deste vídeo ou no primeiro comentário. Saia longa. Gente, por favor, é claro que sim. Toda mulher pode, deve ter uma saia longa, mas Lê, mesmo eu sendo baixa, gente, eu também sou baixa. Se você está chegando aqui pela primeira vez neste canal, eu tenho 1,56 de altura. Sou baixa, gente. Não deixo de usar uma boa, linda, bela, maravilhosa saia longa, ok? O que eu sempre procuro fazer, nem sempre. Às vezes faço, às vezes não faço. São looks monocromáticos, mas quando eu não quero fazer look monocromático, uma cinturinha alta já está de bom tamanho para quem é baixinha. Mas voltando, claro, gente, saia longa é maravilhosa, principalmente pro verão. Eu não sei, parece que traz mais frescor para as nossas pernas. Óbvio que eu estou falando de saias afastadas, né, gente? Um pouco mais fluidas. Tipo essa que é sereia, né? Ela é um pouquinho mais justa e abre na altura do joelho. Também é maravilhoso. Sim, saia longa é uma saia essencial que nós podemos e devemos ter. Segunda saia. É claro, é óbvio que uma saia transpassadinha, bebê. Gente, saia transpassada é maravilhoso para qualquer tipo de corpo. É maravilhosa essa saia, gente. Com t-shirt, com top cropped, com própria camisa, como eu montei aí, que é um tom sobre tom. Por ser midi, a baixinha aqui toma um pouco mais de cuidado. Então, gente, uma saia transpassada, por exemplo, para você que tem um corpo que a sua cintura não é definida, a saia transpassada, ela dá essa ilusão, ela marca a sua cinturinha. É maravilhoso até para você que está acima do peso, também para o seu corpo que é oval. É o melhor tipo de saia, para falar a verdade, para qualquer tipo de corpo. Então sim, uma saia transpassada é essencial no nosso guarda-roupa. Agora, meninas, eu separei. De repente vai dividir opinião aí do outro lado da tela, né? Uma saia xadrez. Pois é, xadrez. Mas Lê, por que xadrez? Gente, muda estação, sai ano, entra ano. O xadrez não sai de moda. Mas eu escolhi aqui um xadrez super clássico, que é o preto e branco, tá? Eu tenho outro, na verdade eu tenho outra saia xadrez amarelo com azul. Se eu precisar fazer algum vídeo pra vocês futuramente, mas é uma saia maravilhosa e fantástica no corpo. Porém, as clássicas, aquela famosa Príncipe de Gales, aliás, aquele xadrez famoso Príncipe de Gales, que é um xadrez mais contidinho, não é tão quadradinho assim, também é maravilhoso. Eu acredito muito que a estampa xadrez, além de ser protagonista do nosso próximo verão, também, acreditem, gente, xadrez de novo na área. Então, por que não ter uma saia com uma estampa xadrez? Então, sim, para mim uma estampa bem essencial, a estampa, aliás, a saia com estampa xadrez. Outra saia e eu separei agora, a godê. Apesar da saia godê não ser muito favorável para as mulheres que têm o corpo pera, que é tipo o meu, tem um quadril avantajado, um bumbum muito grande, você pode, claro, gente, tudo é questão de equilíbrio no seu corpo. Você pode ter, sim, uma saia godê, porém não tão volumosa. Não com um tecido muito estruturado, sabe? Com muito volume. Essa aqui, em especial, ela é um godê tão contido, ela não acrescenta mais volume no meu quadril. Agora, claro, vocês podem usar uma saia godê com estampa de fundo escuro.
Isso é maravilhoso para disfarçar aí se você tem essa área mais volumosa, sabe? Pode ser uma cor mais escura também. Então fica a dica de saia godê. E para você que é magrinha, que você que tem corpo triângulo invertido, a saia godê top de linha para você, minha amiga. Para falar a verdade, é a saia que você precisa mais ter no seu guarda-roupa. É o modelo godê, ok? Triângulo invertido, podem abusar. O corpo que é reto, sabe você que é reta? Não tem muito quadril, aliás, não tem quadril, não tem cintura. Você também pode abusar da saia godê. Separei também, que é muito famoso nas calças, é o clochá. Sim, gente, a saia clochá, ela tem ganhado um espaçozinho aí no guarda-roupa das mulheres. Eu gosto desta saia especial, porque ela é em A, então ela nunca vai desfavorecer o meu tipo de corpo. Aliás, A nunca desfavorece nenhum tipo de corpo, ok? E é clochá. Ah, tá. E outro detalhe, é verde militar. É uma cor que eu gosto muito. Isso é muito importante quando você vai comprar alguma coisa. Cor que você gosta, ok? O verde militar é uma cor também mais fácil de combinar com bege, com preto, com branco, com animal print. Olha aqui, gente, tem ganhado muito espaço nas saias, saído dos shorts, das calças e tem aparecido nas saias. E olha, já tem um tempinho que eu tenho observado isso, então eu indico sim. Você viu uma saia clochá? Amou de cara, sim? Pode comprar, você vai usar muito, minha amiga. É uma peça que podemos ter. Sexta saia. E aí, gente, o tamanho eu deixo por conta de vocês. Por quê? Eu tenho saia jeans. É saia jeans. Tá até ainda com etiqueta. A pessoa tem mania de etiqueta. Vocês sabem que eu já falei isso aqui, né? Se você não sabe, tá chegando agora. Eu tenho mania de esquecer etiqueta na roupa. Só Deus na minha mente, gente, é sério. E aí, de repente, Lê, não uso saia acima do joelho jeans, não. Minha amiga, midi. Uma midi linda, maravilhosa. Ah, eu estava falando, eu tenho uma longa midi. Errou! Não. Eu tenho uma saia longa jeans, eu tenho uma saia midi jeans e tenho acima do joelho jeans. Para vocês terem uma noção de que saia jeans é uma peça extremamente essencial em qualquer guarda-roupas, ok? Independente do seu tipo de corpo, o que vai definir é a modelagem. É A? É a godê? É vazê? É a reta? É lápis? Aqui em casa, todas elas são A. Essa curtinha é A, a midi também e a longa também. Por quê? É uma modelagem que favorece o meu tipo de corpo. Saia jeans é muito essencial. Por último, e como eu sempre brinco, não menos importante, a sétima saia, uma saia lápis. Gente, a saia lápis, ela tem muito cara de trabalho. Quando você entra no escritório, você sabe que ali a galera é uniformizada e aí as mulheres precisam usar saias. Então, você já sabe que elas estarão ou com uma saia bem mais reta ou uma saia lápis, que tem um caimento reto, né, gente? E tem um caimento lápis. O caimento lápis é aquele que dá uma funiladinha, né? Claro que é uma saia essencial, principalmente se o seu trabalho pede. Mas aí, você pode pegar essa saia e trazer ela para o seu ambiente natural. Natural. Fora do trabalho, né? Você pode trazer essa saia para um ambiente mais casual. Eu separei essa aqui porque essa tem sido uma saia lápis muito queridinha. Gente, sim, ela marca quadril. Para quem tem o corpo pera como o meu, é uma saia muito difícil de usar, porque vai marcar. A saia lápis, ela marca. Ela marca, ela define, na verdade, o corpo da mulher, ok? Vai mostrar bumbum grande, culote, quadril, vai mostrar tudo. Ok? Vocês precisam entender isso, mas não é necessário a gente deixar de usar, é só saber usar. De repente, se isso te incomoda, você pode usar com uma terceira peça, um maxi colete, um blazer alongado, tá? Essa minha midi, por exemplo, mas você pode ter uma saia lápis acima do seu joelho, dois dedos acima do seu joelho. Claro que saia lápis é muito essencial para nós mulheres, porque ela transita do ambiente de trabalho para um ambiente mais casual ou para um look mais casual, sabe? Até mesmo
para um look mais chique. Se você coloca aí um blazer de paetê, só um exemplo, tá, gente? Ou uma sandália de paetê, um escarpão maravilhoso, chiquérrimo, ou uma bolsa chiquérrima também, poderosa, trabalhada na pedraria. Com isso, você pode montar vários looks com uma saia lápis. Foram 7 saias que realmente eu percebi que eu tenho há tantos anos no meu guarda-roupas. Independente do meu tipo de corpo, como a lápis é um exemplo, eu uso. Eu apenas dou um jeito de adaptar pro meu tipo de corpo, que é isso que eu quero que vocês pratiquem aí na casa de vocês. Espero ter inspirado e motivado vocês. A gente se vê no próximo vídeo, se Deus permitir. Tchau!